Fala galera, beleza? Alex Moura quem fala, efeito empresarial aqui com meu amigo Matheus, da MT Soluções. E antes de começar o vídeo, eu vou te falar, ele não é funcionário do Bling, ele é parceiro do Bling, porque até a minha esposa tem batata, falou, mas o Matheus, ele não é do Bling, ele é da MT Soluções? O que tá acontecendo, né? Sempre dá isso. O Matheus é da MT Soluções, é uma empresa parceira do Bling, tá? E vamos falar do que, Matheus, esse vídeo aqui? Bom, hoje a gente vai dar umas dicas pra você, por que, que você tem que usar um sistema de gestão pra estar tudo integrado e também como você fideliza seus clientes no pós-venda fora do marketplace. Legal. Isso é tão importante, galera, porque você usa só o marketplace. Tem caras, Matheus, que vende no Mercado Livre e reza pro cara não abrir reclamação. Exato. E tchau cliente. Só que a era de hoje, cara, é uma outra era. Acredito que a era de hoje tem que se relacionar com esse cliente, tá? Tem que fazer o cliente... Como é que traz esse cliente pra comprar de novo com você? Uma coisa que eu acho muito legal, uma das associações que eu faço muito, quando você passa a ter teu e-commerce, você passa a trabalhar, você deixa de ser um apelido. Porque hoje, no Mercado Livre, a maioria dos marketplaces é um apelido. Você é a loja lá, tal, e aí, acabou. Quem é você? Como você relaciona com esse cara? Você fala com o cara, por exemplo, eu vou dar um exemplo. Pô, comprei um relógio super legal da Mondani. Pô, bacana. Quanto tempo dura a bateria de um relógio? Quanto tempo, em geral, uma pessoa troca de relógio? As pessoas que não compram um relógio tão simples costumam trocar com uma certa frequência. Eu mesmo costumo comprar um relógio a cada 6 meses. Porra, seria legal se uma loja que eu comprei, daqui a uns 5 meses, falasse, olha que legal, tá mudando a estação, né, de outono e inverno para verão, essa é a tendência do verão, você não quer comprar, cara, você deixa de ser um apelido, você começa a relacionar com o cara. Verdade, verdade. Porque é uma coisinha tão besta que às vezes, se eu usar um sistema de automação, RD Station, uma Dynamize, trabalhar com e-mail marketing, com a própria Envio, por exemplo, você consegue fazer algumas associações que vão levar o cara pro teu e-commerce. Que muita gente não pensa, mas o e-commerce é teu, com as tuas regras. Então, se você parcela em 3, em 6, você define. Você não vai mudar a regra ali no caminho. Você consegue construir uma marca. Que o maior assunto aqui, a gente tá no B2W Summit. Vamos dar uma volta aqui pro pessoal ver, ó. Estamos aqui, caraca. Ó. Caraca! E a gente falou isso aí do Bling aqui. O Bling é... Meu, quem não usa Bling, né, cara? Parceirão. Sensacional. Eu tô com o braço doendo, galera, porque eu tô segurando aqui já. E uma coisa que a gente tá conversando muito aqui é... Tá... Como eu faço para deixar de ser um apelido? Como é que eu traciono o cara para o meu e-commerce? Porque não é porque você tem o e-commerce que as pessoas vão sair comprando. Primeiro, você tem que ter uma coisa integrada para não quebrar estoque nem nada do tipo. Então isso é fundamental, então usar o Bling para vender nos canais de marketplace mais o teu e-commerce, isso é indiscutível, a tua loja física também. Sim. E a segunda coisa é pegar e falar, cara, beleza, como eu levo esse cara do meu e-commerce pro do marketplace para o meu e-commerce? Esse é o grande desafio. É o maior desafio de todo mundo. E você lembra de uma regrinha que eu costumo falar? Pra mim, 60% das pessoas vão sempre comprar no marketplace. Só que 40% preferem comprar no e-commerce. E você tem que criar a autoridade da sua marca. O que te difere de vender numa Americanas pra vender no teu e-commerce? Se eu tenho preço igual? Frete, por exemplo. Eu posso ter o Prime. Então, se eu tenho Prime, eu não vou pagar frete. Legal. O que eu posso fazer no meu e-commerce que dá vantagem pra pessoa? Eu posso ter algumas promoções mais agressivas. Por exemplo, compre 3, pague 2. Isso é uma promoção que em supermercado funciona. Legal. Tu não precisa, sei lá, quantos litros de ketchup tu consome no mês? Tu olha lá e fala, porra, mas olha, aqui eu compro 3, cara, e pago só 2, vou levar. Tô levando isso à toa, porque tu não vai usar, de modo geral. A não ser que seja uma coisa muito... Mas você pegou a venda. Mas você pegou a venda, você não deixou o cara ir embora. O cara fala, pô, tá ali. E o cara que compra no e-commerce, em geral, é esse cara mais impulsivo. O cara do marketplace, nem tanto. Que o cara compara preço, compara outros fatores, mas o cara que tá no teu e-commerce é fazer com que o cara fique atraído por ti, que o cara vire um fã teu. A gente tem uma cliente, inclusive, de Santos, cara, ela falou pra mim esses dias, ela falou, Matheus, você acredita que as pessoas compram, em geral, 2 calçados por mês comigo? Eu não vendo em marketplace, eu vendo só no meu e-commerce. Ela tem uma média de 100 pedidos dia. Caraca, velho, calçados. Em Santos. Pra você ver que, cara, assim, eu acho que o grande desafio é você fazer o cliente enxergar que ele não comprou da loja Americanas, que ele comprou da loja do Matheus através da loja Americanas. Então o desafio é educar esse cara e se relacionar com ele, porque ele não confia na tua loja. Exato. Ele confia na loja Americanas. Porque ele fala, se der problema, quem é a loja do Matheus? Agora, se der problema, eu sei que eu vou ligar na Americanas, alguém vai me atender. Exato. E assim, aí você tem, óbvio, você tem que tratar pra imagem. Reclame aqui, selo de segurança, e todas essas coisas que é fundamental. Sem isso daí, tu não avança, não adianta. E isso que ele falou é importante, as pessoas compram de quem elas confiam. Exato. Por isso que ela confiou nas Americanas. E agora o teu trabalho é se relacionar com ela. Eu vou dar uma dica agora, Matheus, que funciona muito. WhatsApp, cara. WhatsApp é a maior máquina de vendas.
Então você consegue se relacionar com o cliente do marketplace, porque hoje o e-mail vem mascarado. Exato. Através do WhatsApp. Então você educa esse cara e fala o seguinte: olá, tudo bom? Você, aqui é a loja do Matheus que você comprou através da Loja Americanas. Bom. O seu pedido vai ser enviado amanhã. O que, que eu fiz? Eu não mandei pra ele, Matheus, um cupomzão. Ou falo assim, ó, compra na minha loja. Eu tô me relacionando com ele primeiro pra ganhar a confiança dele, que as pessoas compram de que elas confiam e ela confia nas Americanas. Tá legal? Exatamente. Essa é uma dica, cara, que assim, é... a conversão vai lá em cima, porque o cliente já vai, comprou de você, ele já conhece a tua entrega, já conhece tudo. Basta você educar ele. O que é legal ele. Disso, se der um problema, ele não vai abrir uma reclamação, ele vai falar contigo no WhatsApp. Vai, cara. E aí o índice de reclamação cai. E aí só se você for muito jão mesmo, você vai tomar uma reclamação lá. Então assim, só se você responder falou, você falou, cara, desculpa, eu tô correndo pra ver pra transportadora, mas fica tranquilo que eu vou tentar desenvolver, mas você tá falando, tá dando uma satisfação pro cara. Isso é o mais importante. Legal. Matheus, o que, que você acha, cara, que outras práticas que a gente pode fazer para tentar educar esse cliente, cara? Cara, é uma dificuldade muito grande. Uma das coisas que eu gosto muito é implantar um sistema de chamado para quando o cara comunica comigo. Por exemplo. Tipo um Zendesk. Tipo um Zendesk. Tá. Eu uso outras soluções, mas é como pode se fosse falar, um Zendesk. Pode falar, pode dar opção. Eu uso o Zorro Desk. Você Zorro. Tem 5 usuários gratuitos. Caraca. E, cara, você consegue trabalhar bem legalzinho. Tem o Desk 360 da Play, né? Tem vários. E, cara, se implantar isso, parece besteira, mas o cara mandou um e-mail pro teu e-mail de reclamação ou qualquer coisa do tipo, ele recebe um protocolozinho, um número de chamada. Pro cara ele fala, pô, não tô falando com o Zé da esquina, tem um número de protocolo. E o cara começa a te enxergar com outros olhos. E, cara, lá você consegue integrar Facebook, Twitter, várias outras soluções, telefonia. Então, cara, é um negócio muito bom. E o cliente começa a sentir, pô, gerando de novo a credibilidade, que ele fala, cara, eu tô comprando de uma empresa séria. Por que essa empresa? Porque muitos clientes, é uma coisa que eu falo e é muito fato, muitos clientes que a gente tem de marketing, a pesquisa, quando ele entra pro marketplace, ele não é do marketplace, ele entra no marketplace, o orgânico dele, o nome da marca dele, começa a disparar no Google. Por quê? As pessoas olham e falam, loja do José? Quem é a loja do José? Deixa eu ver no Google. Ah, tem um e-commerce. O cara navega no teu e-commerce, olha o produto, página e compra lá no marketplace. Que ele fala, opa, se der problema o marketplace vai resolver. É o comportamento, que eu faço você isso. Também, você faz isso. A gente, é normal, né, cara, é normal. Pô, quem é esse aqui, cara? Aí eu começo a olhar e falo, não, beleza, eu vou comprar primeiro aqui. Se der problema, beleza. Se não der problema eu receber e tiver tudo certo, a próxima compra, se for um produto que eu recompro, próxima compra eu compro direto na loja. Eu faço isso hoje na MT com os HDs, que a gente compra HD e SSD. Todo notebook eu compro normal e boto um SSD nele. Os primeiros dois eu comprei no Mercado Livre. Depois eu achei o vendedor, falei, pô, gostei, o cara tem um precinho ok, é meio que médio, eu falo, pô, vou comprar direto com o cara. Ele me entrega em 2 dias, tá ótimo. Outra solução legal, Matheus, já que você falou de atendimento, é um PABX virtual. Sim. Eu uso isso na minha empresa, cara. Aquele uso da Local Web, um PBX da Local Web. Cara, tem várias soluções. Tem um que a gente usa na MT que pra mim é o melhor do mundo. Dá opção. Cara, chama Jive. Jive. Esse Jive. É tipo. É Jive, tá? Eu falo Givochat. É tipo Givochat. É Jive. O que é legal, ele é de uma empresa que é chamada LogMeIn. Que talvez você já deva ter ouvido falar. Ela foi. Como é que é aquela empresa de acesso remoto? Eu esqueci o nome agora. TeamSpeak? Não, TeamViewer. TeamViewer. É parecido com o TeamViewer. Ele foi o predecessor do TeamViewer. É uma empresa gigantesca, americana, etc e tal. E o que eu gosto muito, ele tá integrado com o Zorro Desk. Então, cara, tá tudo integradinho. Sim. O cara foi lá, eu clico, abro o chamado pro cara, ele já tá cadastrado na minha URA. Ele tem tanto URA como telefone, como no celular, então, cara... Isso é que é legal, o cara liga, você tá também na sua casa, exato. Mas você quer ser grande, você já é grande, mas você só é bebê hoje. Exato. É uma empresa melhor, só que é bebê. Aí você tá na sua casa, você tem uma URA, o cara liga e fala, você ligou para a loja do Matheus. E você consegue colocar essa programação, um determinado horário ele bota uma Sim. gravação, outro horário ele grava outra gravação. E você faz isso sem precisar de ninguém, você grava, sobe o arquivinho, você muda o mapa, exemplo. Na MT é raro a gente não ter ninguém lá, mas... É, por exemplo, aniversário... Vai lá, gente, joga no Google, MT Soluções, liga 11 horas da noite. A gente normalmente sai pra comemorar no aniversário dos funcionários, né? Então, tipo, teve aniversário de semana, foi todo mundo comer um hot dog. Cara, a gente continua atendendo pelo celular, toca aqui, tranquilinho. E sabe que é legal? Você pode colocar um DDD de São Paulo, exato. Um do Rio de Janeiro, pode ter quantos um do números Sul, de telefone você quiser. Atender no mesmo lugar. Cara, isso dá uma percepção de empresa grande, cara. Porque o cara olha, pô, essa empresa tem vários números. E assim, custa muito barato, gente. Custa muito barato isso aqui. Ah, mas eu não quero ter telefone fixo. Cara, se você quer ser grande,
você precisa ter telefone fixo. O telefone fixo não existe por conta das empresas. Então, a percepção que você ganha de tamanho é muito maior. Quando eu passei a ter um número fixo, eu lembro até hoje. Sei lá, eu recebia 5 ligações por dia em geral no celular. Quando eu passei a ter telefone fixo, eu falava, meu Deus. Aí você começa a falar, nossa, as pessoas começam a perceber que você é uma empresa maior. Porque ninguém me perguntava onde era o meu escritório. A partir do momento que eu passei a ter um telefone fixo, as pessoas vão descobrir o teu escritório. Fica mais profissional, né? Aí fica um negócio... E aí aquela pessoa que tá com dúvida, às vezes, no produto, ela fala, deixa eu achar esse cara, deixa eu ligar. Ah, não, se eu comprar hoje, você entrega? Tá bom, o cara vai lá e compra de tipo que ele falou contigo. Você tá dando uma atenção pra ele. Então isso eu acho que é muito importante. Então, galera, o intuito desse vídeo é mostrar pra você que uma integração, um RP, uma organização, você mudar a sua forma de pensar, a gente tá em outra era. A era de copiar anúncio e cara, vender e não ter atendimento, cara, isso já passou. Quem tá fazendo isso só disputa preço hoje em dia. Exato. Esse cara vai quebrar e não sabe. E assim, disputa de preço, você sabe, né? Cara, ninguém ganha. Nunca sai disso, ganha. Sai disso. Tá, então, em tudo esse vídeo, trazer o Matheus um vídeo aqui. Matheus, muito, muito obrigado, cara. O Matheus, ele é especialista em Bling, tá? Ele, a MT Soluções tá, implantou. Eu sempre falo, ah, a MT Soluções implantou Lupo. Eu sempre falo, cara. Porque, cara, é só Lupo. Quem não conhece só Lupo? É só Lupo. Mas aí, cara, a gente tem outras milhões de empresas, Que, que implantaram. Mas digo a Lupo, cara, quem não conhece Lupo, cara? A gente já implantou em 21 estados, cara. Assim, acho que eu não implantei Maranhão, Roraima, eu lembro que cara, eu implantei. É já top. Implantei Acre, já implantei um cliente de Bling no Acre. E assim, cara, o Bling ele é democrático. Não importa o tamanho da tua empresa, ele vai atender agora e vai fazer com que a tua empresa tracione. Quando você tracionar, o Bling tá lá pra te ajudar e a gente tá junto pra fazer você crescer e vender mais. Por que a gente tá falando isso? Que, cara, às vezes você tá batendo cabeça e é melhor você... Como eu falo, eu preciso entender de contabilidade. Cara, eu contrato um contador. Exatamente. Eu preciso entender... Cara, eu contrato uma pessoa específica. Então, assim, o intuito desse vídeo é mostrar que, meu, por R$50... você consegue fazer uma gestão eficaz. E a gente deu até outras ferramentas para você usar. Um Zorro Desk para começar de graça, tá? Um PBX da Local Web, um Jive lá. Jive, não é Jive? Jive. Não, Jive. Tá? Até eu confundo. É, a ideia era essa, beleza? Gostou do vídeo? Clica, comenta no vídeo, eu leio os comentários, eu vou deixar aqui embaixo. Os comentários dos vídeos, que às vezes eu vou lá e respondo, falo, opa, peraí. Às vezes demora um pouquinho, demora. Mas demora. Você vai lá e tá? Vem. Matheus, que contato eu vou deixar aqui embaixo? Cara, pode deixar o comercial, @mtsoluções. Tá, .com.br. É o nosso e-mail padrão. É, também pode acessar o site, preencher o formulário, que já vem até mais certinho o que você faz para conhecer melhor a sua empresa e tentar ofertar o melhor produto para ti. Entender o teu momento também para que você pode começar pequenininho com a gente e vai crescendo. Legal. Galera, gostou? Quem curtiu, se não gostou, fala que você não gostou. O que, que você precisa saber? Liga lá para MT. Deixa um comentário aqui que a gente... vai trabalhar para tentar responder tudo que o e-commerce precisa nesse canal. Beleza? Matheus, mais uma vez, obrigado. Obrigadão, gente. Tamo junto. Valeu. E eu te vejo no próximo vídeo.